maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia, amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque. E nesta terça-feira, 28 de setembro, estamos recebendo virtualmente, com muito prazer, o secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, Maurício Cunha. Bom dia, Maurício. Obrigado pela presença. Bom dia, Francisco. Todo mundo que nos assiste aí, é um prazer estar aqui com vocês. Muito bem, muito obrigado ao Maurício Cunha. Também participa do programa de hoje o colega jornalista Fernando de Maria, que está aqui nos estúdios da BocNews TV e que vai nos trazer agora as principais notícias do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia, secretário. Bom dia a você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais, nosso Facebook, nosso YouTube, no nosso Twitter também, na Rádio BocNews e também no nosso site bocnews.com. Vamos aos destaques de hoje, dia 28 de setembro, que é o Dia da Lei do Ventre Livre e Dia Internacional do Acesso à Informação. Santos terá orçamento recorde para 2022, com alta de 13,9%, totalizando R$ 3,7 bilhões. Câmara vota hoje, em primeira discussão, um projeto de lei sobre a reforma da Previdência dos Servidores Municipais. Governo Federal lança edital de projetos sociais no Prêmio Brasil Amigo da Criança. Um morto e um ferido em confronto policial no Morro Santa Maria, em Santos. E Atlético Mineiro e Palmeiras decidem hoje quem será o primeiro finalista da Libertadores. Agora falando de estradas, operação 5x3 nesse momento, com fechamento da pista da via Anchieta, descida ao litoral. Obras também no quilômetro 20 da Anchieta, também descida ao litoral, neste momento, com interrupção parcial da pista. Também lentidão na chegada a São Paulo, dos quilômetros 12 ao 10, para quem está indo pela Anchieta. Agora, balsas. Hoje, assim como ontem, momento mais tranquilo. São 15 minutos de espera em ambos os sentidos. 6 embarcações operam entre Santos e Guarujá. Santos Vicente Carvalho tem 20 minutos de espera, com 2 embarcações operando neste momento, Chico. Muito bem, Fernando, aí estão as principais notícias do dia de hoje. Eu queria me valer, Maurício, para a gente iniciar essa entrevista, essa conversa, de um dos destaques trazidos pelo Fernando de Maria, que fala exatamente o seguinte: o governo federal lança edital para projetos sociais no Prêmio Brasil Amigo da Criança. Eu gostaria que você nos detalhasse um pouco mais esse edital e a importância dessa atitude, dessa ação. Maurício, obrigado mais uma vez pela sua presença. Ótimo, uma oportunidade para a gente divulgar aí o nosso Prêmio Brasil Amigo da Criança. O prêmio, ele vem para reconhecer, para valorizar, para dar visibilidade às iniciativas da sociedade civil organizada nos territórios, nos municípios, para os projetos de proteção da infância, de cuidado com crianças e adolescentes. A gente sabe, inclusive isso está na Constituição, está no Estatuto da Criança e do Adolescente, que a tarefa de todo mundo zelar pelos direitos da criança e do adolescente, cuidar, proteger as nossas crianças, é dever do poder público, da família, da comunidade e da sociedade. Então, o prêmio é para aquelas pequenas e médias organizações sociais, iniciativas, projetos sociais, às vezes ligados a organizações religiosas, inclusive pessoas físicas que têm projetos de proteção da infância, também podem concorrer. Todas as informações do edital estão à disposição no site do MDH, né, que é o Ministério de Direitos Humanos. As pessoas podem se inscrever em 7 categorias, inclusive tem uma das categorias que é para quem teve ações, né, agora na pandemia, né, da Covid-19, ações de proteção, de segurança alimentar, distribuição de EPIs, também estão contando. E tem outras ações específicas, né? Quem trabalha com crianças em projetos de esporte, lazer e cultura, por exemplo, tem muitos espalhados aí pelo Brasil. Sim. E aí nós vamos receber todas essas inscrições
Nós vamos premiar os 3 melhores nas 7 categorias num evento bem bonito em novembro, no Dia Internacional dos Direitos da Criança. Ah, muito bem. Inclusive, secretária, nós temos um vídeo que nós gostaríamos de apresentar. Aí está na tela o Prêmio Brasil Amigo da Criança. Prazo de inscrições será de 16 de setembro a 16 de outubro. Participe, portanto, Prêmio Brasil Amigo da Criança. Uma bela iniciativa esta e uma oportunidade tanto para todas essas entidades que trabalham na proteção da criança, um trabalho importantíssimo. Agora, secretário, eu queria aproveitar que o senhor falou em pandemia para questionar o seguinte. Nós tivemos uma situação e continuamos tendo uma situação muito preocupante, que é a falta de aulas presenciais para as nossas crianças e adolescentes também nesse período de pandemia. E principalmente, secretário, para crianças em fase de alfabetização, essa ausência de aulas presenciais será, sem dúvida, terá graves consequências. Especialistas dizem que será necessária pelo menos uma década para que haja recuperação completa desse período sem aulas presenciais. Eu queria saber do senhor o seguinte: diante dessa triste realidade, quer dizer, o que é que tem sido feito no sentido de se amenizar esse gravíssimo problema de crianças há praticamente 2 anos sem aulas presenciais, secretário? Secretário, eu estou sem ouvir o senhor. Peço que o senhor abra seu áudio, por favor. Isso. Desculpa, esqueci de abrir o áudio aqui. Obrigado. Francis, fato, isso aí é algo que nos preocupa muito. Eu vou te dar um dado estarrecedor, né? Nos indicadores de educação, com a pandemia, nós já regredimos 20 anos. Nós voltamos às estatísticas, aos indicadores do ano 2000. Isso em número de matrículas no ensino médio, no ensino fundamental. Quando a gente vê as crianças que estão abandonando a escola, seja por questão de trabalho infantil, seja por falta de acesso ao ensino remoto. Então, a gente está muito preocupado com isso. Nós defendemos as aulas, o retorno às aulas presenciais, sim, como um direito da criança. Entendemos que, nesse momento, colocar a criança ainda longe da escola é uma violação grave do seu direito. Logicamente que esse retorno planejado, escalonado, claro, seguindo os protocolos de segurança. O Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, CONANDA, na semana passada, emitiu uma nota de orientação para o retorno presencial às aulas, o retorno às aulas presenciais. Isso está no site do CONANDA, com todas as orientações para que isso aconteça. Então, a gente entende que não é motivo para que as crianças permaneçam sem ter acesso a esse direito fundamental que está previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente. Bom, é importante dizer, Francisco, eu vou aproveitar para dizer que só o nosso ministério, que é o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, já empreendeu mais de 300 ações de enfrentamento à pandemia. Todas estas ações estão no site, num BI, né, num painel de Business Intelligence, com todas as ações, o status dessas ações, o investimento, o que foi concluído, o que não foi concluído. Isso está à disposição no site do MDH. Uhum. A nossa secretaria já empreendeu mais de 30 ações, seja, por exemplo, vou dar um exemplo para você, como as crianças estavam ficando mais em casa, aumentou o número de acidentes domésticos, que é a segunda causa de internamento no SUS de crianças. Então, a gente emitiu uma cartilha de orientação aos pais sobre prevenção a acidentes domésticos com crianças, uma série de orientações práticas. É um exemplo de uma ação que nós fizemos e que teve muita visibilidade entre as famílias, inclusive internacional. Outros países pediram para publicar a cartilha. Então, foram muitas ações. No que diz respeito à volta às aulas, nós também temos disponível para download aí à vontade, gratuito, no site do Ministério, um guia de orientação para retorno às aulas, né? Como que educadores, como que a comunidade escolar pode acolher essa criança. E um outro projeto que nós estamos desenvolvendo, são 10 milhões de reais que estamos indo, no desenvolvimento de uma metodologia de redução da evasão escolar. Estamos fazendo em 5 municípios piloto,
do Brasil, para depois escalar para os outros municípios, porque a gente sabe que, infelizmente, com essa pandemia, a evasão, o abandono escolar vão aumentar e nós não podemos permitir isso. E também outra ação que a Secretaria está fazendo, a gente já está contratando especialistas para isso, é um amplo diagnóstico sobre os efeitos da pandemia na infância brasileira, para que esse diagnóstico possa orientar ações de políticas públicas a partir de dados reais e concretos. A gente sabe, por exemplo, é uma preocupação grande, que a pandemia aumentou a violência contra a criança. Sim. Porque a maior parte da violência contra a criança se dá no âmbito doméstico, infelizmente. Então, a criança ficou mais em casa, ela sofreu mais violências, e com isso, né, a gente precisa fortalecer as políticas de proteção da infância, inclusive o fortalecimento aí das capacidades protetivas das famílias. Muito bem, são ações de fato importantes, secretário. E esses dados que o senhor apresenta são dados ainda mais preocupantes, como e evasão escolar, de ausência de matrículas, enfim. A educação é a melhor alternativa que temos para enfrentar a crise e toda essa situação tão difícil que o Brasil vive. Eu queria chamar agora o colega jornalista Fernando de Maria, que está aqui nos estúdios da Boc News TV, secretário. Fernando, por favor. Chico, até com base no que o secretário comentou, né, a gente tem a questão da evasão escolar e o mais preocupante dentro desse cenário, que já é preocupante, é que a gente está criando aí um fosso, especialmente entre as crianças de escolas particulares, ou seja, de pais que têm condições de manter crianças de escolas particulares, que praticamente não pararam as aulas, das escolas públicas. Né? Então, isso é um problema seríssimo, essa questão do trabalho infantil, né, nesse sentido. Existem, dentro dessa linha, existe algum levantamento já de quantas crianças, hoje, um aumento de crianças que, infelizmente, estão atuando no trabalho infantil? A gente vê em várias esquinas crianças pedindo esmola, enfim, a volta disso que tinha praticamente desaparecido. Existe algum levantamento por parte da Secretaria? E se há algum trabalho em conjunto com o Ministério da Educação para essa preocupação aí, as ações que estão sendo tomadas, especialmente para esse fosso, né, que está havendo, isso vai se refletir lá no futuro dessas crianças oriundas da escola pública com as crianças oriundas das escolas particulares, secretário. Ok, Fernando, de fato, você colocou muito bem, né? Infelizmente, às vezes, as pessoas que defendem, né, o não retorno às aulas presenciais, que fazem também a defesa da diminuição da desigualdade social, né? Acabam contribuindo bastante para o aumento desse fosso, porque, infelizmente, as crianças, justamente as mais pobres e vulneráveis, são aquelas que vão perder aí nesse processo. Já estão perdendo e perdendo muito. Meu filho estuda numa escola particular aqui em Brasília, e ele está tendo aula presencial normalmente, a escola particular está atendendo. Bom, além da questão da pressão que a gente está fazendo, mas essa é uma decisão de estados e municípios, né? A gente está bastante preocupado com essa questão do trabalho infantil. Deixa eu te dar um panorama. O trabalho infantil, ele vinha caindo no Brasil, né? Se você pega a série histórica de 2012 até 2019, 2020, a gente tinha lá em 2010, 2012, mais de 3 milhões de crianças em situação de exploração do trabalho infantil. Em 2019, esse número caiu para 1,9 milhão. Então, a gente estava ainda é alto, mas a gente estava num processo decrescente, felizmente, graças a essas ações de enfrentamento ao trabalho infantil. Vale dizer, nunca é demais a oportunidade para conscientizar aí os nossos ouvintes, aquelas pessoas que estão nos assistindo, que o trabalho infantil é proibido no Brasil até os 16 anos. Ele é permitido de 14 aos 16 na condição especial de aprendiz. Sim. Infância é um período para a criança ter que estar na escola, semeando para o seu futuro. Bom, a gente não tem, fato é que a gente não tem ainda uma pesquisa no IBGE, uma PNAD contínua, que nos dê hoje o panorama do trabalho infantil. A gente não pode afirmar com indicadores concretos quanto que aumentou o trabalho infantil, que existe essa percepção social a partir da pandemia. Vou dar um dado talvez surpreendente. No Disque 100, que é a nossa Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos, fica aqui no nosso ministério, a gente recebe todas as denúncias de violações de direitos, são milhões, milhares e milhares de denúncias anualmente. Por incrível que pareça, as denúncias de exploração do trabalho infantil diminuíram no período da pandemia. Nós não temos ainda uma análise categórica que eu possa afirmar
aumentou ou diminuiu. Eu creio, mas aí é ainda muito preliminar, porque não existe um estudo ainda científico sobre isso, social, mas eu creio que o auxílio emergencial do governo federal acabou protegendo muito essas, porque o que foi colocado na economia, né, nas famílias mais pobres, foi o equivalente a 10 anos de Bolsa Família. Uhum. Então, apesar do discurso ser muito, né, aumentou o trabalho infantil, aumentou no mundo, mas no Brasil nós não temos ainda evidências científicas, né, pesquisas que comprovam isso. Como eu disse, as denúncias de exploração do trabalho infantil no Disque 100 diminuíram, mas o Disque 100, ele é apenas um espelho da realidade, né? Perfeito. Ele mostra o que acontece, mas ele não dá o retrato, porque ali só estão as denúncias, a gente não tem coisa que acontece que não é denunciado, né? Uhum. Independente da questão, nós estamos, se aumentou, se diminuiu, nós estamos muito preocupados com isso e estamos empreendendo, sim, uma série de ações para o enfrentamento da exploração do trabalho infantil. Por exemplo, acabou de ser instituída a CONAET, que é a Comissão Nacional de Erradicação do Trabalho Infantil, que contempla vários ministérios, contempla várias entidades de empregadores, de empregados, tem a participação de organização da sociedade civil e o Ministério Público do Trabalho. Nós temos parceria com o Ministério Público do Trabalho, eles têm uma coordenação muito forte que trabalha nesse enfrentamento específico ao trabalho infantil, e temos também toda uma parceria com a área de inspeção do trabalho, que fica lá no antigo Ministério da Economia, atual Ministério do Trabalho. Eles têm também uma área de inspeção do trabalho que faz as visitas, faz as investigações, vai a campo, e temos alguns registros, vários registros, sim, de iniciativas dessa área, e nós trabalhamos de maneira conjunta. Temos também parceria com a Polícia Rodoviária Federal, né? Por que Polícia Rodoviária Federal? Porque uma das piores formas de exploração do trabalho infantil é a exploração sexual de adolescentes, né? Nas estradas. Muitas meninas nas estradas. Muitas meninas adolescentes acabam indo para esse caminho, e a Polícia Rodoviária Federal tem um trabalho espetacular nesse sentido, é o projeto Mapear. Nós sabemos no Brasil todos os pontos de exploração sexual, todos os pontos de risco, de vulnerabilidade em todas as rodovias federais brasileiras. E nesses pontos, a rede, o que nós chamamos de rede de proteção da infância, já é acionada antecipadamente. Que pontos são esses? Geralmente postos de gasolina perto de centros urbanos, né? Ali já o Conselho Tutelar já está ciente, Ministério Público, para a gente poder trabalhar fortemente na prevenção a esse tipo de problema, né? Mas é importante conscientizar todo mundo que nos assiste: se você vê uma criança em situação de exploração do trabalho infantil, diz que 100, é a nossa ouvidoria nacional, a ouvidoria dá os encaminhamentos obrigatoriamente, regimentalmente, ela é obrigada a dar os encaminhamentos para a rede de proteção do território aonde está acontecendo aquela denúncia de violação de direitos. Muito bem, importante, portanto, que as pessoas não se esqueçam. Ouvidoria da Secretaria Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, do Ministério, número 100. Basta ligar o número 100 para registrar, fazer a denúncia. Ligação assim, gratuita, inclusive. Gratuita, ajudar a proteger as nossas crianças. Aproveitando esse tema, secretário, eu queria tocar numa outra questão que também é muito preocupante, que é a questão das drogas. Sabe-se que muitos adolescentes acabam sendo recrutados pelo crime organizado, até em razão da menoridade, em razão da falta de opções, muitas vezes da ausência do Estado em comunidades socialmente vulneráveis, enfim. Imagino que essa questão também seja motivo de grande preocupação da Secretaria Nacional. O que é que vem sendo feito, secretário, no sentido de combater, de enfrentar esse desafio imenso, que é exatamente o combate às drogas e a utilização de adolescentes pelo crime organizado? Olha, aí a gente vai tangenciar o assunto que eu já mencionei aqui. Qual é a melhor maneira, como enquanto política pública, lógico que aí tem também um papel muito forte das famílias, né? Uhum. Do fortalecimento das capacidades protetivas das famílias, eu quero falar um pouquinho sobre isso também, mas a melhor maneira, a gente sabe, enquanto política pública, de proteger a criança disso, é manter na escola, é a evasão escolar, e contra a evasão escolar, né? A gente sabe...
A gente sabe que para cada 1% de diminuição da evasão escolar, eu diminuo em 2% o acesso às drogas e, eventualmente, até a letalidade infanto-juvenil. Uhum. Existe uma relação, o Unicef tem pesquisas que mostram isso. Então, a nossa principal estratégia é o combate à evasão escolar. A gente está investindo bastante nisso, em metodologias. A gente está desenvolvendo um projeto agora chamado Vem Viver, que vai tá sendo implantado piloto em 5 municípios do Brasil, que depois a gente vai escalar, como eu falei. Tem a parceria de 6 grandes organizações sociais e do PNUD, né, o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento. Nós temos várias políticas de prevenção às drogas, elas estão mais na Secretaria Nacional, na SEDAPRED, né? Que é o Nacional de Políticas de Prevenção às Drogas, que fica lá no Ministério da Cidadania, que trabalha também com as comunidades terapêuticas do Brasil. Inclusive, é importante também vocês saberem, né, quando o problema já aconteceu e que um adolescente, infelizmente, já se envolveu com drogas, nós estamos regulamentando o direito de adolescentes também participarem de comunidades terapêuticas, com comunidades terapêuticas específicas para os adolescentes, dentro de tudo que o ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, preconiza, né? Então, é acolhimento, não é internação, é adesão voluntária, o adolescente ele vai ter acesso, vai ter professores que vão... ele vai ter acesso à escola dentro da comunidade terapêutica, ele vai ter alojamentos próprios para ele, separado dos adultos. Então, isso é uma novidade aí, uma inovação desse governo. É uma resolução do CONAD, do Conselho Nacional de Políticas sobre Drogas, que eu considero um avanço, né? Que os adolescentes, hoje já tem 3 mil adolescentes no Brasil que estão em comunidades terapêuticas. Então, a gente precisa regulamentar isso. E quando o estrago já aconteceu, né? Como eu falei, quando o adolescente precisa de uma recuperação, ele também precisa ter um acesso, que muitas vezes o que a gente tem hoje não dá conta, que é o tratamento ambulatorial, né? São os CAPs, os CAPs-Is, né? O acesso à medicina. Bom, uma coisa que a gente vem fazendo também, que eu quero aproveitar e divulgar aqui, pela primeira vez a gente tem no Brasil uma Secretaria Nacional da Família. O meu ministério é o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Sim. A gente tem uma secretaria nacional só para cuidar do fortalecimento de vínculos familiares. Por que eu estou falando isso? Porque é isso que efetivamente previne o uso de drogas, gente. Não adianta eu ficar enxugando gelo, né, aqui com campanhas. Se a família tiver com seu vínculo saudável, né, se os pais, se for uma família funcional... Não digo que não possa acontecer exceções, né? Claro. Mas vai ser muito improvável que esse adolescente, essa criança, esse adulto, caia no mundo das drogas. E a Secretaria da Família tem uma série de projetos para o fortalecimento dos vínculos familiares que nós estamos implementando como inovação no Brasil, como política pública. E um deles, que é o Famílias Fortes, ele veio justamente como prevenção às drogas. Em vários países, ele vem de Oxford, ele já foi, se não me engano, em 26 países, ele tem resultados muito bons, e ele começou como combate às drogas. Uhum. E hoje ele é usado como uma metodologia geral, né, de fortalecimento de vínculos para proteção da infância, para redução na gravidez na adolescência, uma série de questões, né, que são os problemas sociais que decorrem de famílias disfuncionais. Uhum. Então, no site do Ministério, se tem algum gestor aqui que está nos assistindo, um gestor público, prefeito, sim, ou mesmo um gestor de organização social, tem as informações sobre como implementar o programa Famílias Fortes no seu município. É bem simples a metodologia, são encontros com as famílias, com temas de discussão, temas específicos, inclusive uma boa parte da capacitação é virtual, a pessoa vai assistir o videozinho lá numa escola, num equipamento público. Não é complicado de se implementar. Sim. E nós temos já indicadores mapeados em vários países do impacto positivo dessa metodologia, né? E temos outras também. Que bom, muito bom. Secretário, eu peço a sua licença, nós vamos para um rápido intervalo e nós voltaremos em seguida entrevistando o Secretário Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população.
Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para a transferência dos seus clientes com saída na ponta da praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Ah, felicidade. Dá pra ver por aí. Em um olhar, um sorriso, até mesmo em um gesto. A gente enxerga felicidade em toda parte, basta querer. Por isso, é importante cuidar do seu olhar. Assim você não deixa de apreciar o que a vida tem de melhor. Raposo Oftalmologia. A gente entende de olhar. A esperança move a vida. Vive no verbo esperançar e significa oportunidade. Esperançar é agir, buscar, possibilitar. É saber que hoje pode ser diferente amanhã. Cada um de nós pode levar esperança a quem precisa, a uma pessoa conhecida ou desconhecida. E podemos fazer a diferença e inspirar um propósito a uma vida. Vamos juntos esperançar? Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias desta terça-feira, 28 de setembro, melhor dizendo, e que tem a participação hoje virtual do secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, Maurício Cunha. Eu queria agora chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje. Celso, seja bem-vindo. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. É a frente fria. Olha ela lá. Ontem não tinha nada, hoje ela está lá. E vai chegando, chegando devagarinho, subindo do sul para o sudeste. E amanhã à tarde já vai despontar aí no litoral sul paulista. A diferença agora na primavera é que tem o canal de umidade restabelecido da Amazônia para o sudeste. Então vem de cima e vem de baixo, uma situação que vai determinar instabilidades com maior facilidade. A chuva e trovoada isolada no interior continua acontecendo pelo calor, pela ausência de chuva há muito tempo. Quando ela chega, chega com forte, como aconteceu em alguns pontos mais próximos a Minas Gerais ontem, até com chuva de granizo. Chuva localizada forte que não resolve a secura, mas já no final de semana, começo da próxima, a regularidade na chuva vai acontecer no interior. Felizmente, já começa a molhar o lençol freático. Para o nosso litoral, a situação de instabilidade amanhã à tarde. Hoje muito sol, muito calor, 30 graus a máxima durante a tarde, sensação até maior do que isso. Mudando o tempo a partir de amanhã por causa dessa frente fria que vem pelo Oceano Atlântico. Grande abraço a todos. O aumento do tempo. Muito obrigado, colega jornalista Celso Vernizzi, o nosso homem do tempo, sempre muito preciso nas suas previsões. Agora, secretário, eu gostaria de convidá-lo para assistir um vídeo da TV Brasil sobre a importância do brinquedo, especialmente para crianças que sofrem de ansiedade. Vamos ver, solta o vídeo, Felipe, por favor. Nesses tempos de pandemia, o que era uma diversão juvenil, de repente está se tornando um tratamento de saúde. Os pop-its são encontrados em muitos estabelecimentos comerciais espalhados pelo Brasil e, de maneira despretensiosa, têm estimulado, auxiliado pessoas cada vez mais jovens a combater problemas de gente grande. A reportagem é da TV Claré. Eles chegaram em pequenas quantidades em meados de julho. Hoje estão aos montes nas caixas e prateleiras de todo o comércio. Possuem diferentes formatos, coloridos e tamanhos. E todos têm o mesmo objetivo, anti-estresse.
A procura pelo modelo perfeito aumentou entre as crianças, que mesmo do outro lado da tela, querem escolher o mais interessante. Um brinquedo de criança que traz alívio para o que diziam antigamente ser questões de gente grande. A sensação produzida no corpo ao apertar constantemente essas bolhas, de acordo com especialistas, provoca um equilíbrio hormonal capaz de reduzir o estresse. Apesar da febre do momento, essa não é uma invenção de agora. Existem outros itens no mercado que também ajudam com inquietações do corpo. Este, por exemplo, semelhante a um anel, é fabricado com um material que tem textura áspera. E ao contrário, a sensação que ele produz em contato com a pele é diferente, mas agradável. Teodoro tem 9 anos. Inquieto por natureza, o garoto tem dificuldades para manter a mente sossegada e assim realizar as tarefas importantes do dia dele mais focado. Eu ficava apertando e esperava chegar o final da aula. Esses recursos, então, eles podem trazer sensações que mantêm esse cérebro, então, atento àquilo que é necessário. Então, em vez de ficar apertando a tampa da caneta ou mordendo a pontinha do lápis, dá para usar esses recursos e depois também. Muito bem, isso aí é a reportagem da TV Brasil, secretário, para enfrentar ansiedade, depressão por conta aí da pandemia. Mas o fato é que brincar é sempre importante, né? Lugar de criança é na escola, estudando, aprendendo e brincando. É isso, né, secretário? Exatamente, exatamente, Francisco. Olha só, gostei muito da reportagem, não tinha visto ainda. Mas eu vou aproveitar, se você me permite, já que claro. A gente falou aí sobre questão de ansiedade, né? Logicamente que vou entrar agora numa seara muito mais séria, não é um tema fácil de abordar, mas eu não posso perder a oportunidade, né? Já que a gente está em setembro, de falar do setembro amarelo. Muito bem, né? Muito bem, secretário. O mês de setembro é o nosso mês de prevenção à automutilação e ao suicídio. Logicamente que não tem ligação assim tão direta com a reportagem, mas tem uma ligação indireta. Com a saúde. Tem quadros de saúde mental, né? Claro. Os quadros de ansiedade, de depressão, que infelizmente estão assolando as nossas crianças e adolescentes, né? A gente sabe que hoje, é um dado alarmante, o suicídio é a segunda causa mortes de adolescentes e jovens no mundo. E também temos tido muitos casos de automutilação, de lesão autoprovocada, né, de adolescentes. Eu acho que é momento da gente falar sobre isso, da gente conversar sobre isso, tirar esse tema da invisibilidade, quebrar alguns tabus, orientar as famílias. Nós temos uma campanha muito forte ao longo desse mês, uma série de eventos, inclusive agora de 20 a 30 é considerada Semana Nacional de Valorização da Vida. Estão sendo feitas lives, congressos, seminários com especialistas sobre o assunto, inclusive de orientação às famílias, né, que possam perceber comportamentos de risco dos seus adolescentes, às vezes a depressão, o isolamento, algumas frases que são repetidas por um tempo maior do que 2 semanas, não é uma tristeza do dia que todos nós passamos, né? É um comportamento recorrente, que dura mais de 2 semanas, já vai requerer algum tipo de atenção. Fazer o acolhimento desses adolescentes sem julgamentos, sem moralismos. Isso é uma doença, né? E 99% dos casos de suicídio, por exemplo, estão associados a uma doença mental. E dizer que para aqueles que têm mais interesse de conhecer sobre essa temática, educadores, professores, profissionais de saúde, ou até mesmo as próprias famílias, né? Nós temos também no nosso site agora abertos 2 cursos específicos totalmente gratuitos sobre isso, que você pode fazer virtualmente da sua casa, né? Tem um curso de 20 horas sobre prevenção à automutilação e outro curso de 40 horas de prevenção ao suicídio em adolescentes, crianças e adolescentes. São cursos em parceria com o Ministério da Saúde, mais de 120 mil pessoas já fizeram esse curso. Então a gente está divulgando porque é a forma como a gente pode chegar aí na ponta, né, nos territórios, disseminar essa informação para que cada vez a gente conviva menos com esse mal, né, no nosso país. E muito bem, como o senhor disse, é preciso falar sobre o assunto. Sem dúvida. Né, tirá-lo da invisibilidade, como o senhor bem disse. E nós tivemos recentemente entrevistando uma psicóloga, Beatriz Breves,
do Instituto Sentir do Rio de Janeiro, e ela exatamente abordava essa questão. A melhor resposta para isso é falar no assunto, é conversar com o adolescente, conversar com as crianças, francamente, que é a melhor solução para o enfrentamento desse problema. Fernando de Maria. E hoje, Chico, hoje a gente tem um outro problema que até então não tinha quando nós éramos mais jovens, ou crianças e adolescentes, que é o bullying. Sempre existiu com outras palavras, tudo, mas hoje a gente tem o cyberbullying, né? Então, secretário, como que isso, dentro dessa rede, que as crianças e adolescentes cada vez mais envolvidas aí com a tecnologia, como lidar com essa situação, que é uma situação complexa, né? Infelizmente, às vezes acaba sendo... antigamente era a TV, era a babá eletrônica, né? Hoje a gente tem os tablets, os computadores, os celulares, acabam fazendo esse papel, né? A questão especificamente do cyberbullying, que muitas vezes acaba sendo aí a porta de entrada para esse tipo de situação, né, secretário? Como lidar com isso daí, na sua opinião? É, olha só, a gente teve até um caso recente, né, que se tornou público, ficou famoso, de um menino lá na Paraíba, de 18 anos, que se suicidou em decorrência de cyberbullying, né? Eu estive com a mãe desse rapaz uma ou duas semanas depois do acontecido, e está em tramitação agora no Congresso Nacional o projeto de lei de combate ao cyberbullying. A gente está tentando trabalhar isso por lei, né, através do marco normativo de punir quem faz esse tipo de violência, uma violência grave, né? Mas a gente sabe que essas mudanças não vêm só por decreto, né, por lei, elas vêm com mudança do comportamento social, e aí cabe novamente, né, a conscientização, principalmente um trabalho nas escolas, nas famílias, de orientação, dar uma segurança, né, uma proteção emocional, uma estrutura para os filhos, terem uma resiliência maior a esse tipo de ataque, a sua imagem, a sua dignidade, e também a orientação para não praticar, né, esse tipo de violência, principalmente nas escolas. Infelizmente, a internet hoje, ela é muito importante, lógico que a gente não fala contra a internet em si, ela é uma ferramenta, mas ela se tornou um espaço extremamente violento e de violação de direitos, né? Nós estamos instituindo o Observatório Nacional da Criança. O que é o observatório? A gente está chamando de Observatório da Criança, mas ele vai ser específico para combate a crimes cibernéticos contra criança e adolescente. Uhum. Ele está sendo desenvolvido pela Universidade Federal do Paraná, é uma parceria, a gente fez um chamamento público. Vai ser um amplo repositório de estudos, de melhores práticas, de experiências exitosas, sobre como combater a violência contra a criança no ambiente virtual. Ele é específico sobre isso. Incluindo aí também algo muito que nos preocupa muito também, que vocês vão ficar aterrorizados se eu for dar as estatísticas, mas que é sobre o abuso e a exploração sexual de crianças na internet, né? Que é outra grave violência que está acontecendo também nos sites aí da Deep Web, né? Que exploram imagens de crianças para terem, inclusive, ganhos financeiros, né? E é um mercado que movimenta alguns milhões de dólares no mundo, grandes redes de pedofilia, e infelizmente o Brasil é um grande exportador de imagens. E aí a gente está forte combatendo isso aí também em parceria com a Polícia Federal, né? Com o Ministério da Justiça e Segurança Pública. Mas, de fato, é um tema que você bem levantou, a gente precisa, e como sociedade também está trabalhando, está discutindo isso, como diminuir a violência virtual, né? A violação de direitos no ambiente da internet. Só que essa situação, às vezes, com aval de familiares, né? Isso que é mais preocupante ainda, né? Esse tipo de exploração. Um horror, né? Com aval de familiares, né? Um horror. Então, enfim, isso tem... A gente tem, exatamente, desculpa interromper, mas é importante, né, que a sociedade conheça. A gente tem famílias vendendo imagens dos próprios filhos. Vários registros, né? Mães, né, vendendo imagens de filhas, de filhos, em situação de abuso, exploração sexual, e porque, como eu falei, né, hoje se tornou um mercado, o pessoal comercializa essas imagens com criptomoedas, e é aterrorizante as cenas que a gente recebe aqui, né, as denúncias que a gente recebe aqui, mas felizmente a gente tem aí uma Operação Luz na Infância, tem uma área forte de combate a crimes cibernéticos na Polícia Federal, foi aprovada a lei que permite, inclusive, que policiais federais se infiltrem nessas redes de pedofilia, fingindo que são pedófilos, não sei, assim,
para terem acesso às informações, e aí são as grandes operações de combate à pedofilia que a gente vê, às vezes, no noticiário, né? Mas é algo que as famílias precisam, primeiramente, estar conscientizadas. É um crime gravíssimo. Você simplesmente compartilhar uma imagem, mesmo que não seja para fins econômicos, mas você simplesmente compartilhar uma imagem assim e armazenar uma imagem assim de uma criança em situação de abuso sexual, já é crime, já configura crime passivo de prisão. É um horror, né? São os tempos de hoje em dia, né? É como eu sempre digo, citando a frase do pensador italiano, do filósofo Umberto Eco, né? As redes sociais deram voz, né? Um resumo da frase, deram voz a uma legião de imbecis, né? De imbecis e de doentes mentais, enfim, essa coisa horrorosa que o senhor acabou de fazer referência agora, enfim, é revoltante, é indigno. Secretário, eu queria aproveitar a sua presença para lhe questionar a respeito de um tema que volta à cena política e que é sempre polêmico, que é a questão da maioridade penal. Há um trabalho no sentido de que haja redução da maioridade penal para 16 anos, há outros setores também que são contrários, dizendo que se reduzir para 16, o menor com 15 anos é que será responsabilizado, e assim sucessivamente, ou seja, não seria uma medida tão, vamos dizer, produtiva, eficiente, como os seus defensores apregou. Eu queria saber a sua opinião. Como é que o senhor vê essa questão? O senhor é a favor, por exemplo, da redução da maioridade penal para 16 anos, como está sendo pretendido? Vamos lá, Francisco. Esse é um tema, como você falou, bem polêmico. Eu vou falar algumas coisas aqui, mas não existe ainda uma posição formal e oficial do Ministério de Direitos Humanos, porque a gente entende justamente que o debate precisa acontecer. Claro. Né? Está acontecendo no Congresso Nacional, porque teria que ser por alteração da Constituição, então quem tem que fazer isso são os parlamentares, claro. Porque é um tema muito complexo. Né? Nós temos, de um lado, a sociedade, que ela não aguenta mais a violência social e ela clama por essa redução, a maioria da população hoje clama por essa redução. Sim. Porém, de fato, se você for estudar a fundo, e aí precisa de especialistas, né? E aí eu vou já dar a minha opinião, mas logicamente que a gente está aí no debate para ouvir todo mundo e para chegar a uma conclusão. Claro. A gente entende que a sociedade, ao querer reduzir uma parte dela à maioridade penal, a violência vai acabar aumentando. Por que isso? Vou te dar só um dado. O índice de reincidência no sistema socioeducativo, que são os adolescentes em conflito com a lei, ele é 1/3 da reincidência do sistema prisional. Uhum. Então, eu colocar um adolescente numa unidade de meio fechado do socioeducativo, ele tem 3 vezes menos chance de reincidir quando ele sair daquele período de ressocialização, coloco entre aspas, porque o sistema tem muito que melhorar, tá? Sim. Do que se ele for direto para o sistema prisional, que aí sim nós vamos estar criando fábricas de bandidos. Então a sociedade acha que manter o adolescente na prisão vai resolver e provavelmente vai aumentar o problema. Outra coisa que é importante a gente dizer, que o adolescente no Brasil, ele vai para o meio fechado, ele é punido, ele fica preso, só que tem uma escola lá dentro. Porque o pessoal acha que é impune, que ele fica impune. Não é verdade. Tem 25 mil adolescentes hoje, entre 20 a 25 mil, porque o número muda todo dia, né? É muito dinâmico, que estão no meio fechado, presos, privados de liberdade. E eu vou dizer para você, o encaminhamento de adolescente para o meio fechado, ele é mais célere, ele costuma ser mais eficiente do que de um adulto para o sistema prisional. A impunidade é maior no sistema prisional do que no sistema socioeducativo. Sim. Então, eu realmente tenho as minhas dúvidas muito sérias de que reduzir a maioridade penal vai resolver. O que a gente tem é que melhorar o sistema socioeducativo, esse sim. Claro. Que de fato ele seja um sistema que ressocialize esse adolescente que está em especial condição de desenvolvimento. Mas eu estou aqui colocando algumas perguntas para reflexão, eu não estou dando uma opinião oficial do Ministério, não poderia fazer isso. Claro. Até porque é um assunto muito complexo, a gente precisa fazer o debate com especialistas, e a gente entende que esse debate tem que estar no Congresso, que é o Congresso que vai alterar a lei. Muito bem, secretário, é isso mesmo.
Eu queria pedir a sua licença mais uma vez, secretário. Nós vamos para mais um rápido intervalo e voltaremos em seguida para o último bloco. E o Fernando e Maria têm diversas perguntas ao nosso convidado. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para a transferência dos seus clientes com saída na ponta da praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Ah, felicidade. Dá pra ver por aí. Em um olhar, um sorriso, até mesmo em um gesto. A gente enxerga felicidade em toda parte, basta querer. Por isso, é importante cuidar do seu olhar. Assim você não deixa de apreciar o que a vida tem de melhor. Raposo Oftalmologia. A gente entende de olhar. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta terça-feira, 28 de setembro, e hoje recebendo com muito prazer o secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Maurício Cunha. E agora o Fernando e Maria têm perguntas para o nosso convidado. Fernando, por favor. Secretário, até retomando no bloco anterior, o senhor deve ter dados também, que às vezes acontece, estava até falando fora aqui com a escala, a respeito de a mídia e, de certa forma, e a própria população fala, o menor matou fulano, ciclano, ou seja, a participação de menores em crimes de latrocínio, homicídio, enfim, crimes contra a vida. E a gente percebe que esse percentual não é, não, claro, é importante, mas não é um percentual tão elevado assim para ponto dessa discussão. E, obviamente, esse é um questionamento nesse sentido. Infelizmente, a maior parte dos jovens, quando são presos, geralmente são por tráfico de drogas, principalmente, né? Não sei se é essa que é a questão, né? Mas, e como lidar com isso daí? Porque, e a gente sabe que, às vezes, muitos menores assumem autorias de crimes justamente para poder preservar aí, digamos, os maiores que efetivamente foram os reais autores destes crimes. Então, essa é uma preocupação, obviamente, que acontece. Eu acho que talvez esse esclarecimento seja importante também. Enfim, agora eu gostaria de saber também, secretário, duas questões. Como é que está a relação do Ministério com as prefeituras e as secretarias também de Estado? Quais são os projetos? Se existe projeto especificamente aqui para a Baixada Santista, se o senhor souber aí de ações que estão sendo desenvolvidas especificamente para cidades aqui da Baixada Santista, que a gente tem porto, movimentação, obviamente, por estradas, né? Algo nesse sentido também. E uma outra questão que eu gostaria de saber também, infelizmente, em razão da pandemia, houve um crescimento, isso é fato, da violência doméstica. E isso acaba atingindo, obviamente, o ambiente familiar e crianças e adolescentes acabam vivenciando, convivendo com a violência praticada, especialmente
dos pais ou dos companheiros, enfim, contra as suas, as mães, efetivamente, dessas crianças e adolescentes. E até as próprias crianças. E as próprias crianças também. Como lidar com isso? Quais ações lidar com isso para efetivamente não ter sequelas e problemas futuros aí para essas crianças e adolescentes, secretário? Ok, Fernando, vamos lá. A questão realmente, voltando ali no socioeducativo, a grande maioria dos motivos, né, desses adolescentes estarem ali no meio fechado são crimes contra o patrimônio, uhum. Tá? O roubo do celular, aquela coisa toda, tem envolvimento com tráfico também, mas esses crimes mais graves de latrocínio, homicídio, eles são menos de 2%. Eu não vou ter os dados aqui, sim, sim. Até porque muda todos os dias, né? Mas isso é algo que a gente precisa desmistificar também, né? Uhum. Então não vale a pena você jogar o bebê fora com a água do banho, dizer que todo mundo tem que ir para a prisão. Uhum. Claro, um caso lá do Fulminha, que aconteceu em São Paulo, terrível, e dizer que todo adolescente que está lá por causa disso. Esse é um ponto que a gente precisa esclarecer. E talvez até nesse debate do Congresso Nacional, crimes assim, aí sim, teriam um tratamento diferenciado de outros. Por isso que eu falei da complexidade, né, sim, da claro, questão. Nós temos amplas parcerias com estados, com municípios, inclusive nós somos um ministério de articulação, nós somos um ministério de pouca execução, o ministério que faz muita execução direta é o Ministério da Cidadania, lá está o Bolsa Família, sim, área da assistência social, o nosso é o Ministério de Direitos Humanos, então a gente trabalha muito na articulação com estados e com municípios. No site do nosso ministério tem todos os programas, inclusive eu estive aí no estado de São Paulo agora, sábado, falando com cerca de 30 prefeitos, uhum. Estarei em Caraguatatuba, da região de vocês, né? Sim. Litoral Norte. Litoral Norte. A gente está mais aqui na Baixada, um pouco mais ao sul aqui, mas é litoral paulista. É litoral de São Paulo. Eu vou estar aí também no evento, então a gente tem assim, viaja o Brasil todo, estou indo amanhã cedo para Roraima. A gente faz muito essa articulação com estados e municípios nesses projetos. Tem vários projetos que são específicos para estados e vários projetos que são específicos para municípios. Só a minha secretaria, que é a Secretaria da Criança e do Adolescente, tem mais de 30 projetos estratégicos, né? Para município, por exemplo, pessoal que está nos assistindo aí pode se interessar, a gente tem um programa de equipagem de conselhos tutelares, por exemplo, aí eu precisaria fazer um levantamento dos municípios aí da Baixada Santista, quais os que precisam ter os seus conselhos tutelares equipados, a gente compra carro, compra computadores, celulares, impressora, tudo que o conselho tutelar precisa para trabalhar, e a gente também faz a capacitação dos conselheiros tutelares dos territórios, que são eles que são os zeladores, vou colocar assim, dos direitos da criança e do adolescente. Mas temos outros programas também. Agora a gente vai lançar um programa municipal de combate, por exemplo, à gravidez da adolescência, que a gente já testou um piloto, mais de 40% de redução da gravidez da adolescência no município, a gente agora vai escalar isso. Então, tudo isso não dá para como resumir aqui, seria mais objeto de uma reunião com gestores, né? Uhum. Mas essas informações estão disponíveis no site do Ministério. Tá? E um ponto que você trouxe sobre a violência doméstica também é um ponto bem preocupante, porque é outro motivo de tristeza, né? A gente sabe que cerca de 80% da violência contra a criança acontece no ambiente doméstico, incluindo aí a violência sexual, tá? Que não é aquela ideia do parado, na esquina, babando, não, é alguém, uhum. Em 80 casos, é alguém de confiança da criança e da família que comete o ato de abuso sexual de uma criança, de um adolescente. Então é muito difícil para o poder público combater isso, porque isso acontece no ambiente familiar, né? Claro. Mas a gente tem sim uma série de iniciativas que passam tanto pela formação, aquilo que a gente chama de SGD, que é o Sistema de Garantia de Direitos, que são os professores, os profissionais de saúde, para perceberem os sinais identificadores da violência doméstica contra a criança e denunciarem e cuidarem dessa criança. Quero dizer que professores e médicos têm a obrigação ética e legal de denunciarem suspeitas, eles não têm que provar, suspeitas de violência contra criança e adolescente, às vezes no ambiente escolar,
eles podem discar 100, eles podem acionar a rede de proteção. Fizemos durante a pandemia uma campanha de mídia mesmo, televisiva, grande escala, de combate à violência doméstica, para que vizinhos também estivessem atentos, né? E estamos lançando uma novidade agora no mês da criança. Que eu quero... Pois não. O aplicativo Sabe. O aplicativo Sabe. Aplicativo, você pode repetir, por favor, que houve uma pequena na conexão, uma dificuldade. Você poderia repetir, por favor, secretário? A gente está lançando agora no mês da criança o aplicativo Sabe, S-A-B-E. Pois não. Esse é um serviço novo no Brasil. O que é isso? É um aplicativo em que as próprias crianças e adolescentes vão poder fazer a violência sofrida por elas delas. Então, vai ser, por exemplo, uma criança, um desenho, vai ser bem educativo, não vai ser nada violento, a criança vai ter acesso a um desenho, um material de orientação, ela vai se identificar com uma carinha, né, uma carinha de triste, com raiva, e ela vai ser conduzida a um atendente especializado do Disque 100. Vai ter uma versão kids, de 6 a 12 anos, e uma versão teen, de 12 a 18. Porque hoje, de cada 100 denúncias de violência contra a criança, 94 é um adulto que faz pela criança. É um professor que vê o que aconteceu e faz a denúncia. Então, a criança está à mercê de que um adulto perceba o que está acontecendo com ela. E com esse aplicativo, gratuito, logicamente, você vai poder baixar da loja de aplicativos, a própria criança vai poder fazer a denúncia. Então, isso a gente está fechando o cerco de proteção contra os abusadores, os violadores de direitos da criança e do adolescente. Secretário, muito bem. Eu queria aproveitar o que o senhor disse agora a respeito de que os conselhos tutelares podem reivindicar equipamentos, sim, veículos, importante, enfim, todo o necessário para a infraestrutura necessária para desenvolver os seus trabalhos. E uma dica para os nossos conselheiros tutelares aqui de Santos e também da região da Baixada Santista, que entrem em contato com a Secretaria Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, com o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, porque, evidentemente, certamente, os nossos conselhos tutelares, nem todos estão bem aparelhados. Né? Exatamente. A verba existe. A verba existe, pedir. Portanto, é preciso não ir atrás, reclamar. Buscar. E esse é o nosso papel aqui, da publicidade, visibilidade a essas informações importantes, a esses recursos que estão à disposição da população. Nesse sentido, secretário, nós já estamos aproximando do final do programa, eu queria lhe perguntar, pelo menos da minha parte, o seguinte. O orçamento do setor certamente é reduzido, né? Com, aliás, todos os orçamentos públicos no Brasil. E eu pergunto ao senhor, como fazer frente a tantos e tamanhos desafios diante de um orçamento apertado, secretário? Vou aproveitar então para mandar um recado aí para a população, para os gestores públicos. Lugar de criança, como nós falamos, criança tem que brincar, lugar da criança é em casa, protegida, na escola e no orçamento. Claro. Eu não estou puxando a brasa para a minha sardinha, porque eu sou secretário da criança, trabalho há 30 anos com isso. Não é isso, não. É porque a Constituição fala isso. Tá? Sim, claro. E o ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, colocam criança como prioridade absoluta. Todas as políticas públicas. E quero dar um dado também, que foi até uma pesquisa de Harvard, que ganhou até o Prêmio Nobel de Economia. Então, tem bastante confiabilidade, né? Para cada dólar investido aí na primeira infância, foi uma pesquisa voltada para o período de 0 a 6 anos, isso volta 7 vezes para a sociedade depois. Você vai gastar menos na saúde, a economia vai melhorar, vai gastar menos no socioeducativo. Sabe quanto custa, Francisco, um adolescente em conflito com a lei no meio fechado para os cofres públicos? Ah. Sabe quanto custa um adolescente que está lá, cometeu um delito, que está lá interno? 12 a 14 mil reais por mês. Nossa. Porque eu tenho que ter professor para ele, eu tenho que ter um agente socioeducativo, tem que ter meio fechado, tem que ter tudo para ele. 12 a 14 mil reais por mês para manter um adolescente. A gente sabe que uma primeira infância protegida, bem cuidada, acesso à educação de qualidade, a creche, enfim, tudo que diz ali, acesso à cultura, esporte, lazer, vai prevenir que esse adolescente depois esteja em conflito com a lei lá no futuro. Então, gente, prefeito, todo mundo, criança tem que ser prioridade, isso está na Constituição. E famílias, a criança
é prioridade. A capacidade protetiva da família precisa ser fortalecida também. A gente sabe que isso não é fácil, não é tão simples, não existe um mito daquela família linda e perfeita. Família também é um espaço conflituoso, mas todos nós, a sociedade, precisa se organizar para colocar a criança no centro. E aí sim a gente vai ter uma sociedade muito melhor. Sem dúvida nenhuma, é prioridade absoluta, assim como educação. As coisas estão ligadas, né? Um país que tem que priorizar a educação. É por meio da educação que os grandes países saíram de dificuldades, grandes países como a Polônia, como a Coreia do Sul e tantos outros, né, Fernando? Fernando, para encerrar, passar para você. Secretário, o senhor veio também do terceiro setor, obviamente, tem uma larga experiência, que nem o senhor comentou. Agora o senhor está do outro lado do balcão aí. Como é que funciona a relação do Estado, né? Agora só com essa visão, com o terceiro setor? O que ainda pode melhorar? Obviamente deve ser um objetivo também, a importância da sua experiência do outro lado, né? E aí, obviamente, o que pode ser melhorado, o que está sendo feito para ampliar aí esses laços? E o senhor falou, eu não sei se é mais quente, Brasília ou Roraima? Roraima eu já tive lá, é muito quente, secretário. Prepare-se, viu? Mas se você está em Brasília também não é muita diferença, não. Mas assim, aí falando em Roraima, me lembrou a questão, infelizmente, dos imigrantes venezuelanos, né? Como exemplo, né? Não só venezuelanos, haitianos, enfim, acaba a Roraima sendo a porta de entrada, e é um problema sério, né? Claro, não dá para comparar o que está acontecendo nos Estados Unidos, mas é um problema sério que a gente tem aqui. E como é que fica, por exemplo, o trabalho, se é possível, algum trabalho especificamente para crianças e adolescentes também que estão aqui no Brasil, mas não são brasileiros, né? No caso, pegando esses exemplos aí nesse sentido, existe alguma atuação específica para essas crianças e adolescentes também, secretário? Sim, você falou bem, o terceiro setor, ele é minha experiência de fato, né? Muitos anos trabalhando com isso, ele é muito importante dentro do princípio da subsidiariedade que a gente fala, né? Ele vem junto com o Estado, né? Uhum. Eu não gosto daquela visão de que às vezes a gente escuta, porque as ONGs existem, as OSCs existem, porque o governo não faz a sua parte, porque o poder público não faz a sua parte, então as OSCs ocupam o lugar do governo. Não, mesmo em sociedades onde o Estado é forte, como por exemplo a Escandinávia, o norte da Europa, existe também uma sociedade civil organizada muito forte e muito vibrante. Sociedade civil forte, um terceiro setor forte, é sinal de uma sociedade vibrante, viva, forte. Uhum. Porque o terceiro setor é iniciativa privada para um fim público. E isso é bem-vindo, né? Então, a gente tem uma série de ações em parceria com organizações do terceiro setor, a gente tem dezenas de organizações parceiras, logicamente que aqui como poder público, né? A gente tem que seguir a legislação, é sempre por chamamentos públicos ou por emendas impositivas de parlamentares. Nós temos muitos parlamentares que alocam recursos em organizações sociais que fazem um trabalho em defesa da infância em todo o Brasil. A gente faz todo o trabalho de mapeamento do trabalho dessa organização, vê se ela tem condições técnicas de executar o que está na emenda e acompanha de perto, né? Como o início aqui da nossa conversa foi sobre o Prêmio Brasil Amigo da Criança, que é uma iniciativa para trazer para mais perto essas organizações sociais, aí, principalmente as pequenas e médias, e dar visibilidade a tudo que elas vêm fazendo aí Brasil afora, porque a gente valoriza muito o trabalho delas, né? E a gente está lançando também como secretaria, um dos nossos, eu mencionei 30 projetos estratégicos, né? Um deles é a ENOSC, que é a Escola Nacional de Organizações da Sociedade Civil, que vai ser uma espécie de incubadora de iniciativas sociais. Uhum. O que, que é isso? Tem aí em Santos, né, um pequeno trabalho com crianças, um empreendedor social. A gente vai ajudar essa pessoa ou esse grupo em um ano de acompanhamento a ela se tornar mais sustentável, saber captar recursos, ter uma governança sólida, para profissionalizar mais as iniciativas do terceiro setor. Isso fortalece o movimento da infância, né? A proteção da infância no Brasil. E Roraima, eu já fui uma vez para lá, mas eu estive em Cuiabá, viu, semana passada, então eu já fiz um estágio. Está preparado, bom, né? Já. Uma disputa. 43 graus às 19 horas, então eu já passei por um estágio, pelo tratamento de choque. E Roraima é justamente isso, Francisco. Estou indo justamente com a Defensoria Pública, com a Acnur, a gente vai para pensar um protocolo de acolhimento
centro de recebimento das crianças migrantes desacompanhadas. Olha o nível de vulnerabilidade. Meu Deus. As crianças chegam no Brasil sem pais, sem Meu família. Deus. Como que nós vamos cuidar dessas crianças? Inclusive, eu não vou ficar só em Boa Vista, não. Eu vou pra Caraima mesmo amanhã, depois da manhã. Então, é isso. A gente está tentando trabalhar. O governo brasileiro está fazendo tudo o que pode, operação acolhida, programa de terrorização, para dar um tratamento digno para essas pessoas dentro dos princípios gerais dos direitos humanos. Muito bem, secretário. Boa sorte nesse trabalho, nessa viagem. Eu queria agradecer muito a sua presença. O senhor sabe, a pauta é grande, mas extensíssima, mas nós não temos tempo para tanto. E eu queria agradecer muito a sua presença aqui no Manhã de Notícias, no Jornal em Foque, do secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, Maurício Cunha. Muito obrigado, viu, secretário? Obrigado. Forte abraço. Obrigado, secretário. E, Fernando, muito obrigado pela sua participação mais uma vez. Obrigado a toda a equipe técnica e especialmente aos amigos internautas que nos acompanham diariamente. Muito obrigado a todos. Amanhã estaremos de volta em mais uma edição. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.